Bom, iniciando mais um vídeo aqui no canal, e o vídeo de hoje é um vídeo para inspirar vocês aí a fazer também uma faxina. Hoje eu vou dar uma faxina boa aqui no meu quarto, vou limpar guarda-roupa, vou limpar embaixo da cama, vou limpar o quarto inteiro. Então eu espero que esse vídeo te anime aí também, tá bom? Geralmente vídeo de faxina anima muito a gente, né? E eu não tô sozinha fazendo essa faxina, esse vídeo é em collab com mais 4 amigas. A gente já fez uma collab aqui no Dia dos Namorados e hoje viemos trazer essa aqui pra vocês, que é com a Tati Vlog, a Galega Barreiros e com a Joyce Dani. E cada uma resolveu faxinar um cômodo aí da casa, então vocês vão assistir faxinas assim em cômodos diferentes. Eu vou deixar o link do vídeo delas aqui embaixo pra vocês irem lá conferir, que tá bem legal. É tipo assim, inspirador mesmo, às vezes a gente tá com aquela preguiça, preciso faxinar, mas não quero faxinar. É só vocês conferirem, a minha cama ainda tá uma zona, tá tudo meio que bagunçado aqui, porque eu quero começar assim do zero com vocês. Então, bora lá, porque tem muita coisa pra fazer, eu morro de preguiça, gente, de arrumar guarda-roupa, e o meu tá precisando. Vou jogar as roupas tudo aqui em cima, separar, limpar dentro do guarda-roupa. Também quero fazer uma limpa, tirar roupas que eu não uso mais, pra poder doar pra quem precisa. Então, espero que vocês gostem, deixa o like. Se vocês estão chegando aqui por indicação das meninas, seja muito bem-vindo, se inscreve. E é isso, aqui eu mostro meu dia a dia, minha rotina. Deixa de blá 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 e bora faxinar! Eu vou começar, gente, mostrando a bagunça pra vocês. E eu já comecei tirando a roupa de cama, as franjas do travesseiro. Já coloquei pra lavar. Como eu falei pra vocês, eu vou ter que dar uma boa arrumada no meu guarda-roupa. Ó, gente, tirei as que estavam assim por cima, coloquei aqui em cima da cama. Aqui ainda tem mais, mas tem roupas aqui, gente, que é o seguinte, eu não uso há muito tempo. Então eu vou tirar, tem um monte de calça jeans, um monte de coisa que eu vou tirar pra doar, né, o que tiver assim boa. Tem bastante calça, shorts, que eu não uso mais. E já tem uma pessoa certa, tá, gente, pra eu doar. Tem uma vez que eu fiz tirando assim as roupas e eu recebi muitos e-mails, muitas mensagens nos comentários do vídeo das pessoas pedindo. Só que assim, já tem uma pessoa que eu sempre dou as minhas roupas. É isso, eu vou fazer a limpa aqui, depois eu mostro pra vocês. Também vou dobrar essas aqui, ajeitar tudo. Aí eu vou limpar primeiro esse lado, depois eu limpo o outro pra poder não ficar muita bagunça. Porque olha só, aqui tem mais roupas pra tirar. Então, limpa um lado e depois o outro, porque senão dá preguiça. Então, uma dica aí pra você, comece limpando um lado e depois o outro. Eu vou tirar pó com esse paninho e passar um lustra móveis mesmo, pra poder tirar todo o pó, né? Porque às vezes a gente acha que não fica sujo, mas fica, viu, gente? I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down, feel alive. Gente, essa parte aqui que fica vestidos, blusas de frio, blazers, eu já coloquei no cabide, como eu mostrei pra vocês. E assim, o cabide tá tudo colorido, pretendo mudar, deixar tudo de uma cor, mas não agora, né? O importante é tá organizado mesmo. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu organizei. Aqui, ó, eu coloquei vestidos, vestidos de festa,
Aí tem essa calça aqui, que ela é de alfaiataria, sabe? Aí eu coloquei ela aqui. Eu tenho esse blusão lindo aqui, gente. Olha que maravilhoso. E ele é comprido, ele vai até a panturrilha, mais ou menos, ó. Ele é bem grande. Aí aqui tem mais vestidinhos. Tenho esse aqui de manga comprida. Tenho esse macacãozinho que vocês já me viram vestindo. Tenho esse vestido aqui que eu usei no meu casamento. Aí eu deixo ele avesso por causa dessas pedrinhas, ó. Tá aqui também. Tem esse aqui que foi minha mãe que fez pra mim. Ele fica bem bonitinho no corpo. Ele fica na altura do joelho, mais ou menos. Tenho esse outro aqui, todo preto. E aqui ele é nesse tecido assim, tem forro. De vestido é isso. Aí aqui fica as blusas de frio mais quentinhas, ó. E aqui fica os meus blazers. Esse aqui, tem esse. Enfim, aqui ficam as blusinhas jeans. Blusinhas mais quentinhas, ó. E colete. Então esse lado aqui já está arrumadinho, limpinho. Então essa parte aqui já está ok. Ó, gente, já tirei as roupas do outro lado. Aqui são as blusas que ficam no cabide, né? Ó, tudo aqui. Agora eu vou fazer a mesma coisa, que é limpar. Esse lado aqui é do Dija, já vou limpar também. Limpar e organizar. Gente, organizei aqui também. E eu preciso de mais cabides pra colocar essas outras camisetas aqui, ó. Que eu não tenho mais também. Esses cardigans aqui, ó. Também preciso de mais cabide. Eu vou comprar. E aqui ficaram esses aqui, né? Que precisa mesmo tá no cabide. Aqui ficaram as calças. Eu tirei bastante calça pra doar. Eu demorei muito pra arrumar isso aqui. É que pra vocês é rapidinho, né? Mas eu demorei muito pra arrumar. Não mostrei assim, separando as roupas, porque senão eu vou demorar demais. Já vai dar 2 horas da tarde. Eu comecei a fazer essa faxina um pouquinho tarde. Eu não quero chegar às 7 horas da noite, eu tá limpando um quarto, né? Tinha roupas que já estavam dobradinhas, então eu mantive. Só olhei o que eu ia tirar e o que eu não ia tirar. Vou fechar aqui, porque aí depois eu limpo ele todo por fora mesmo. Vou fechar aqui direitinho. Bom, gente, o guarda-roupa limpíssimo por dentro, por fora, tudo no jeito agora. Agora eu vou tirar pó dessas coisinhas aqui. Os criados mudo, limpar o chão, enfim. Vamos lá que ainda tem muita coisa pra fazer. Tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all?
Gente, olhem só o brilho desse chão depois de sequinho. Aí agora eu vou empurrar a cama pra lá, pro canto, e vou limpar esse lado aqui, né, que tá uma zona, a gente vai empurrando tudo pra cá. E aqui é porque eu tô assistindo o vídeo, então vou empurrar tudo pra lá agora. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa, let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que esse vídeo te anime. Não se esqueça de ir lá no canal das meninas conferirem a faxina delas também, e elas fizeram em outros cômodos. Tá bem legal, o link tá aqui embaixo, tá bom? Então é isso pro vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, um beijo e até o próximo vídeo. A vontade que eu tenho agora é de, ó, cair aqui na cama. Tchau, gente!